entendermos, Senhor. E nem sempre é fácil. Tu sabes que é uma dificuldade tão grande, não dizemos por dizer, porque tu estás aqui tal como nós estamos. E estar na tua presença não é uma coisa fácil, Senhor. É quando nos sentimos mais pequenos, mais diminuídos e indignos, Senhor. Mas é uma responsabilidade aquilo que nesta manhã eu tenho que transmitir e tenho que o fazer debaixo da tua graça. E eu solicito, Senhor, que faças tu aquilo que eu não sou capaz. Por favor. Por favor, por alguma razão, Senhor, puseste esta palavra no meu coração e eu sei que ela pode mudar, pode fazer coisas grandes na vida de cada um de nós. Começou fazendo na minha e eu acredito que pode fazer neste ministério, neste país e expandir-se a outros lugares, Senhor. Fala connosco, Senhor, e ajuda-nos a estar atentos. Como diz a tua palavra, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. E nós queremos ouvir, Senhor, e muito mais do que ouvir, é praticar aquilo que ouvimos. No nome de Jesus, nós te pedimos e agradecemos. Amém. Queria que lêssemos, em primeiro lugar, Provérbios 28, 13. Só consegui encontrar o tema, ou pelo menos a razão da nossa meditação, há pouco tempo, porque não. Eu pensei que o tema era a parte mais fácil, mas acredito que o tema é a parte mais difícil de encontrar daquilo que nós queremos compartilhar. E aquilo que eu vou falar é: onde estás? Uma pergunta que Deus fez a Adão há alguns anos atrás. Mas vamos a Provérbios, capítulo 28, fica no Antigo Testamento. Já abriram? Não, já está aberto ali. O que encobre as suas transgressões nunca prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. Posso repetir? À segunda vez pode ser que as coisas entrem melhor no coração. O que encobre ou esconde as suas transgressões nunca prosperará. Mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. E é aqui que eu vou centrar a meditação de onde estás. Porquê que diz isto? Eu não consigo perceber, e penso que o mesmo acontece convosco, pelo menos quando eu leio a palavra, algumas coisas a mim me confundem, mas deixam-me a pensar como é que alguém consegue encobrir alguma coisa de quem tudo conhece. Como? Como é que alguém consegue encobrir ou esconder algo de alguém que tu te conheces? O Salmo 139 diz que tu me sondas e me conheces, de longe entendes. Deus sabe tudo, conhece tudo. Não há forma de esconder. Aliás, o tentar encobrir é o tentar, não sei se é enganarmos a nós mesmos, mas acho que é. E há dois grupos de pessoas aqui neste versículo. O que encobre e o que confessa. Quando eu pergunto onde estás, é para saber em qual destes grupos ou qual destas situações tu te encontras. Porque no primeiro grupo ainda podemos distinguir duas características. E nós olhamos e dizemos, então, mas o versículo é tão pequeno e tem assim tanto para explorar? Muitíssimo. E a palavra de Deus é rica. Aquilo que nós lemos assim é suave, mas aquilo que nós vamos ao fundo encontrar é profundo. Há duas características no tipo de pessoa que encobre. São os que o fazem deliberadamente. Ninguém tem nada a ver com isso. A vida é minha. Eu decido aquilo que eu vou fazer. Eu não tenho nada que contar.
E faz lembrar um caso que todos nós conhecemos, quando Deus, no princípio, criou Adão e Eva. Este casal teve dois filhos, teve Caim e teve Abel. E Abel foi morto por Caim. E Deus veio ter com Caim e perguntou: onde é que está o teu irmão? E o que é que Caim fez? Acaso eu tenho alguma coisa a ver com o meu irmão? Sou eu o guardador do meu irmão? Então, significa que Caim estava a encobrir deliberadamente. Será que Deus não sabia? Sabia. Porquê que Deus foi perguntar? Para ver se havia da parte de Caim confissão. Olha, fui eu que o matei. Porque eu senti-me mal da forma como tu me trataste, porque não aceitaste o sacrifício que eu te trouxe, e acabei por sentir inveja daquilo que Abel fez e acabei por o matar. Mas não fez isso. Mas a Bíblia diz que Deus sabia, porque Deus diz: o sangue dele clama da terra. Deus sabia o que Caim tinha feito, mas deliberadamente ele estava a querer ocultar, não queria que ninguém soubesse. Outro, dentro destas características das pessoas que não estão dispostas a confessar, mas a encobrir, são os que não se conseguem expor. E é o caso do pai de Caim. Quando os olhos deles foram abertos por causa de terem comido o fruto que Deus tinha dito que dele não comeriam, Deus não disse: não podem ver, não podem tocar, não podem andar ao redor da árvore. Deus não disse isso. Deus disse livremente: vocês podem comer do fruto de qualquer árvore, mas desta não, porque no dia em que dela comerem, certamente morrerão. E eles comeram. Quando, na viração do dia, Deus vinha no jardim, eles ouviram a sua voz, e a Bíblia diz que eles se esconderam. E Deus perguntou: Adão, onde estás? Senhor, eu estou escondido. Porquê? Porque não estou em trás de me apresentar diante de ti. Então, e antes não se apresentava? Quem é que fez Adão? Quem é que fez Eva? Foi o santo, que na altura estava a passar ali, mas eles na altura já estavam numa situação de encobrir, mas não tinham coragem de se expor. E Deus perguntou e ele disse: eu estou aqui escondido, mas quem é que te disse que estavas nesta situação? Acaso tu comeste? No segundo caso, que nós encontramos aqui, que é o que confessa e deixa, alcança misericórdia, há também dois pontos de vista. A Bíblia é muito rica. Há os que confessam e deixam, e há os que confessam e não conseguem deixar. Ainda estão aqui. Graças a Deus. Eu estou com alguma dificuldade de vista, a razão por usar óculos. Não uso porque é bonito, mas é pela... Também não sei se é pela idade. Eu não... Aquela do pastor velhinho que vinha tremer não era para mim. Os irmãos fiquem descansados. Ainda há muita coisa que vai passar por aí. Mas não era para mim. Mas eu sei que é assim. Há um respeito e um temor muito grande por aquilo que se faz assim, aqui neste lugar. Este lugar é santo. Mas é santo mesmo. Deus está aqui. E se houvesse uma sarça neste lugar, eu acredito que ardia. Eu fazia questão de que Deus manifestasse, porque às vezes nós dizemos pela palavra que Deus está onde estão dois ou três, e alguns de nós ficam assim desconfiados: olha, este meu está-me a querer enganar. Mas Deus está mesmo aqui. E é tão real, ou mais real do que nós. Está cá. Eu sei que Ele está cá. Porque se ele não estivesse aqui, eu não estava, e acredito que muitos de nós não estávamos aqui. Eu quero estar onde ele está. E a responsabilidade que temos de ministrar a palavra é muito importante. Então, vamos recapitular. Eu ficava aqui mais algum tempo do que necessário para falarmos sobre isto, até para trocarmos ideias. Porque é que se encobre?
Porque é que muitos de nós encobrimos muitos dos nossos pecados, das nossas transgressões? Porque nós falamos da história, vamos falar do caso de Caim, vamos falar do caso de Adão e nós ficamos à margem. Pois ele fez bem mencionar esses casos. E nós, como é que vivemos? Onde é que nós estamos? E nós pensamos que Deus não sabe. Deus conhece. Deus sabe aquilo que alguns de nós andam a encobrir e nunca, diz a Bíblia, nunca prosperarão. A bênção de Deus não vem sobre a tua vida. Aqueles que confessam e que conseguem deixar é pela graça e misericórdia de Deus. Aqueles que confessam e não conseguem deixar, lutam. Mas eu tenho uma boa nova nesta manhã, porque esta também é. Pode não ser a mais agradável. É que Deus ama-nos. E Deus não está disposto a deixar-nos na mesma maneira. Qualquer uma. Tudo depende de nós. Somos nós que temos que escolher aquilo que queremos fazer. Quando nós falamos de encobrir, há um caso de um homem. E eu estou a falar, pelo menos, com consciência de que os que me ouvem conhecem a palavra, provavelmente não a conhecem, não digo como eu, porque não sei, não é bem a expressão, deixem passar, isto acho que foi uma loucura da minha parte. Mas às vezes nós citamos aqui determinados casos na Bíblia em que dizemos, irmãos conhecem, e depois dizemos, ah, sim, sim, não faço a mínima ideia, onde é que aquilo está escrito? Aquilo realmente é verdade. Mas há um caso na Bíblia em que Josué tem a responsabilidade de levar o povo depois de Jericó a uma cidade chamada Ai. Já ouvimos isto aqui. Lembram-se? Deus tinha dito, vocês vão tomar aquela cidade de Jericó e vão fazer desta maneira. Já ouvimos a história aqui. Só faltava passar o filme. O povo andou rondando aquela cidade. 7 dias, e ao sétimo dia Deus tinha dito, naquele dia vocês vão gritar, não vão dizer nada, só gritam. E quando gritarem, os muros vão cair, mas por favor, tudo o que lá houver, de ouro e de prata, é meu. Tudo o que houver naquela cidade de ouro e de prata, é meu, ninguém mexe. Mas houve um homem que pensou, isso é, nem tudo aquilo que Deus diz é verdade. Deus vai, Deus sempre condescende, e condescende até um limite. Às vezes nós pensamos, estamos a encobrir e as coisas até estão a correr bem, estamos a sentir a bênção de Deus, mas vem o tempo. Às vezes não é a bênção de Deus, somos nós que nos enganamos. Dizemos à nossa consciência, não, deixa lá que há outros que estão em pior situação. Nós não nos analisamos à luz da vida dos outros, mas à luz daquilo que a palavra de Deus diz para nós. E a Bíblia diz, aquele que encobre nunca prosperará. E houve um homem que determinou no seu coração, quando ruíram os muros, Josué deu ordem para irem buscar Raabe e aqueles que estavam com ela, mas houve alguém que viu uma capa babilónica, viu umas cunhas de ouro, viu lá mais qualquer coisa em prata, à volta de 3 quilos, em ouro e prata, guardou aquilo. Eu não sei onde é que ele descobriu que aquilo era uma capa babilónica. Porque eles eram escravos, que tinham acabado de sair do Egito. Será que ele ainda era daqueles que lia livros e viu, epá, um dia gostava de ter uma capa como estas? Viu uma capa, viu ouro, viu prata e ele disse, eu vou guardar isto, vou esconder isto na minha tenda, não vou dizer nada a ninguém. Deus diz a Josué, agora vão a Ai. E quando o povo chega para ir a Ai, não é preciso ir todos, vão só alguns, porque nós ali agora, com a nossa fama, dizimamos aquilo num instante. Vieram derrotados. E Josué vai ter com Deus e pergunta, Senhor, mas porquê é que nós nos fizeste uma coisa destas? Porque no meio do povo há anátema. Houve alguém que mexeu naquilo que não era dele, era meu.
A quem foi pegar naquilo que não lhe pertencia, porque Deus disse: ouro e prata faz parte do meu tesouro, porque Deus tinha planos para aquilo. Mas ele ficou com as coisas de Deus. E alguns pensam: eu posso ficar com isto, porque não se engane. Estão por aí? Não se engane. Nós não roubamos a Deus. O pastor no domingo estava a falar da questão do dízimo. É uma grande responsabilidade. Dão-lhe 10 euros para gastar, para comprar um cafezinho e comer um pastel de nata sem cheirinho, sem problemas dessa natureza, sem cheirinho. Tenha coragem, diga não. Porque se encobre, ninguém sabe, ninguém vai saber, porque eu depois tomo umas pastilhas que tiram aquele hálito e até o cheiro que fica na roupa. Pois, mas há um que está perto de si que sabe e que não se deixa enganar. E ele até vê: deixa-me lá ver este tolo, este insensato. Engana-se a si mesmo. Porquê é que não separa um euro para dar na oferta? Que é o dízimo dos 10 que lhe dão. Um dia a mãe sentou o menino no colo e disse-lhe: olha, eu vou-te ensinar uma coisa, vamos aqui fazer contas com o dinheiro que a mãe tem. E a mãe separou o dinheiro por diversos montes e disse: este é para Deus, este é para isto, este é para aquilo, este é para o outro. Um dia o menino tinha algum dinheiro, chamou a mãe e disse: mãe, anda cá para ver se eu aprendi aquilo que tu me ensinaste. E o menino disse: isto é para Deus, isto é para eu comprar umas guloseimas, isto é para fazer isto, isto é para fazer aquilo, e isto é para Deus. E a mãe olhou para o miúdo e disse: não, tu já separaste aquele que é para Deus. Sim, mãe, mas aquele é dele. Mas este sou eu que lhe quero dar. E alguns de nós ficamos com ela. Estamos a encobrir. O que se faz neste ministério é deste ministério. Não é para ti, nem para mim. É para este ministério. É para esta obra de Deus. Se tens a possibilidade de ser abençoado, guarda-o para ti, mas abençoa outros. E não custa nada chegar aos líderes e dizer: olha, eu fui abençoado com este dinheiro, tome, para abençoar a obra de Deus. Porque há outros que não têm possibilidade. Mas vamos ficar por aqui, porque isso não é responsabilidade minha. É só esta parte. Este homem pensou que roubava a Deus. Ninguém que se esconda atrás do pecado se salvará. Por favor, não estamos a falar da nossa vida enquanto estamos aqui neste ministério ou fora deste ministério, mas enquanto vivemos na terra, a nossa responsabilidade é voltar a tentar relacionar-nos com Deus. Não somos capazes, mas Deus faz tudo para se relacionar connosco. Aquele que encobre, aquele que esconde, aquele que não quer que ninguém saiba, eu sei que é vergonhoso chegar ao pé de alguém e dizer: eu roubei, eu vi qualquer coisa que não devia ter visto. Eu não chamo os nomes aqui, mas nós sabemos àquilo a que nos referimos muitas vezes. Não temos coragem de admitir: eu fiz mal, porque confessar pecado não é: Senhor, perdoa os meus pecados. Não, isso não faz sentido. Isso não é oração. É dizer: Senhor, eu roubei. Senhor, eu caluniei. Senhor, eu invejei. Senhor, eu pensei mal do outro. Senhor, eu murmurei. Senhor, hoje não orei. Hoje não li a palavra. Hoje não fui bom para o meu amigo. Hoje não fui bom para o meu marido. Não fui atencioso com a minha mulher. É confessar. Chamar as coisas pelo nome. Mas é melhor não dizer, porque depois fica-se com má fama. Não, depois tomam-me de ponta. Não, não vou dizer isso. Isso é
uma coisa minha. E quando se souber? Amigos, e quando se souber? E quando Deus, na sua misericórdia, quiser trabalhar contigo e mostrar em público aquilo que tu fizeste? Ah, Deus não faz isso. Pois não, contigo não, é só com os outros que lá estão fora. Quem encobre é porque gostam do pecado que cometem, amam viver assim. Quem encobre haja às escondidas. Ninguém vai ver, ninguém vai saber, não tem paz, não tem a consciência tranquila, vive com complexo de culpa. E deixe-me dizer-lhe uma coisa. Eu estou a falar daquilo que eu sei por experiência. Que encontrarmos alguém, quando a Bíblia diz confessai as vossas culpas uns aos outros, encontrarmos alguém que tenha estofo para aguentar as coisas que eu fiz mal ou que outro fez mal e chegar lá e abrir o meu coração. Olha, eu sou assim. Eu sofro deste problema, eu tenho esta miséria na minha vida, eu não me vou conseguir livrar. Eu lutei com Deus durante anos, pedindo que Deus tivesse misericórdia de mim. E muitas vezes fui encobrindo, fui tapando, não quero que ninguém saiba, ninguém precisa de saber, porque depois vão-me olhar de lado. Hoje já não tenho necessidade de fazer isso. Nunca prosperará. Quem esconde, finge ser bom homem ou boa mulher. Quem esconde não tem consciência do seu verdadeiro caráter. Já não sabe o que é. Quem esconde, oculta os dos outros e dele mesmo. É um leproso. Falámos nisso naquela pequena meditação que vos falei na outra vez. É um leproso. Vive com lepra, como Naamã. Era um general sírio, cheio de ousadia, cheio de coragem. Porque este defeito, esta doença, acaba por entrar no centro da vida da pessoa e acaba por anular as suas defesas e os sinais a dizer: tu tens uma doença. Quando na outra vez eu disse que se assoava e ficava com o nariz, isso é uma força de expressão, um bocado. Mas a pessoa não sente, é capaz de estar a cortar pão, meter a mão, cortar o dedo e não dar conta. É preciso quem trabalhe com essa gente para os alertar dos perigos. Os que se escondem ou que não se conseguem expor diante de Deus, Deus vai ter com eles. Temos que parar de fingir que somos perfeitos. Sejamos honestos com nós mesmos. Um dia um fariseu e um publicano subiram ao templo para orar. Ainda estão aqui? E um deles disse: graças te dou, Deus, porque eu não sou como os demais homens. Eu não sou roubador, eu sou dizimista, eu sigo a tua lei, eu faço as tuas coisas, eu sirvo neste ministério, faço o meu trabalho com dedicação. Olha, nem sou como este miserável homem que está aqui. Que má altura para ele vir, porque esta é a altura de Deus me ouvir a mim. Mas aquele homem que estava ali, no silêncio do seu coração, nem ousava levantar os seus olhos ao céu e dizia: ó Deus, tem misericórdia de mim, pecador. Um saiu justificado e o outro não. Porque para confessar tem que haver humilhação. E há pouca gente que goste de o fazer. Sabe, é a minha reputação. Eu ainda tenho alguma importância, ainda tenho algum valor. Se tens fé, é a graça de Deus em ti. Porque tirando isso, não és nada. Nem tu, nem ninguém. Nem o melhor pregador. Nem o melhor pastor. Nem aquele que mais conhece ou que há mais anos anda conhecendo a Bíblia. Não interessa.
É a graça de Deus em nós, porque tirando isso, somos iguais. Um saiu, porque o outro foi para lá em sobrepor-se, justificando-se, eu faço, eu aconteço, eu sou um homem que todos conhecem, eu até oro na rua. Nas esquinas das ruas eu tenho, uso roupa diferente, eu sou religioso, este homem não. Este homem é um publicano. O que confessa e deixa, alcança misericórdia. A Bíblia diz em 1 João 1,9, se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar e para purificar de toda a injustiça. Bendito seja o nome de Deus. Aquele que confessa e deixa, alcança misericórdia. E eu acredito que a misericórdia o alcança também. Mas é preciso fazer confissão. Confessar é atribuir o mesmo nome que Deus atribui. Não é só dizer, eu fiz, Senhor, olha, perdoa-me. Mas o que é que tu fizeste? Perdoar-te o quê? Olha, irmão, perdoa-me, mas perdoar-te o quê? Tu tens que dizer o que é que fizeste. Houve uma altura que eu cheguei perto de um irmão e falei com ele e eu disse, olha, irmão, eu quero que o irmão me perdoe. O quê? Sim, porque eu pensei mal a seu respeito. Porque pensei nas coisas desta maneira e tirei uma conclusão errada. Eu queria que o irmão perdoasse. Quando o pastor no domingo falou aqui, porque depois durante a semana essas coisas mexem e temos que alinhar-nos com Deus, e isto é muito importante, e alguns estão tremendamente desalinhados, e perdoem a minha franqueza. E se não te alinhas com Deus hoje, onde estás? O pastor disse aqui que quando vieres para trazer a tua oferta ao altar, deixa e vai. Mas a Bíblia diz uma coisa muito interessante. Se aí te lembrares de que teu irmão tem alguma coisa contra ti, não és tu que tens contra ele. Não, eu não tenho nada contra ninguém. E será que não há alguém aqui que tem alguma coisa contra ti e tu não queres saber? Se aí te lembrares de que teu irmão tem alguma coisa contra ti, então eu tenho que perguntar, Daniel, tens alguma coisa contra mim? Tem alguma coisa contra mim? Tem alguma coisa contra mim? Tem alguma coisa contra mim? Tem? E o outro pode dizer, Chico, tem alguma coisa contra mim? E outro pode dizer, tem, porque o irmão no outro dia foi ao lugar onde eu tenho a lenha para meter na minha salamandra e o irmão foi lá tirar uns e não disse nada. Diz mal, devia ter dito. Claro, fez muito bem em ajudar-me. Só podemos receber ajuda depois de reconhecermos que fizemos ou que estamos fazendo o que é mau. Se queres deixar de ser leproso, lembra-te por ti mesmo, não és capaz, não tens recursos para isso e a tua e a minha oportunidade está posta diante de nós. Agora, vou terminar, mas vou terminar lendo uma história da Bíblia que é das que eu mais gosto e eu acredito que vocês a amam também. Lucas capítulo 15. Eu tenho saudades de ouvir as folhas. Tenho mesmo muita saudade de ouvir as folhas das Bíblias a mexerem-se. Tá bom. É tecnologia. Eu não sou contra isso. Mas traga a sua Bíblia, leia a sua Bíblia, ama a sua Bíblia. Você sabe que Deus fez o favor de deixar este livro escrito e de o ter preservado para que eu saiba o caminho para o céu.
Tem segredos que são meus. Tem coisas que são só para mim. Outras são só para si. Deus fala consigo através disto. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Isto é palavra de Deus. Nós não estamos a falar de um romance, de uma novela. Nem de uma fotonovela. Estamos a falar de um livro selado com o sangue do Cordeiro. De homens que deram a sua vida, escreve isto. Faz isto, põe isto aí. E ainda é aquela que orienta a minha vida. É aquela que orienta a nossa vida. Se queremos chegar ao fim, é sermos fiéis a esta palavra. Porque Paulo dizia aos crentes de Gálatas, se alguém vos anunciar outro evangelho, então se nós não sabemos o nosso, como é que há no outro? Sim, aquilo lá é melhor. Deixar de conversa. Vamos à palavra. E disse, um certo homem tinha dois filhos. Conhecem esta história? Conhecem? Mas eu posso ler? Obrigado. Um certo homem tinha dois filhos. E o mais moço significa que não era o primogênito. É? Não era primogênito. Era o mais novo. Porque tinha dois, então não tinha mais. E se entretanto o pai morresse, eles não viviam em Portugal, mas muito perto. Não viviam no norte, nem no centro, nem no sul do país. Também não viviam muito longe, nem na vizinha Espanha. Porque normalmente só no nosso país, quando os pais às vezes falecem e têm algumas heranças ou algumas coisas para deixar aos filhos, eles guerreiam e até se matam e levam as coisas a tribunal. Está cá alguém? Nós, pela graça de Deus, como somos pobres e vivemos pela misericórdia de Deus, não nos metemos nisso. Isso não é connosco. Mas ouvimos falar, às vezes, das desavenças que há. É verdade? Então, este foi esperto. De hoje à amanhã, o meu pai vai, eu vou-lhe já pedir a minha parte. Mas isto era feio. Porque com o pai vivo, pedir a parte da herança é muito mau. É dizer, então tu não morres. O que é que estás aqui a fazer? Agora é o nosso tempo. E não vá dar-se o caso que o meu irmão mais velho depois não me dê a minha parte. Pai, não te importas de me dar a parte que me cabe? É o problema de não ser primogênito. É o caso de Esaú e Jacó, da história que vocês conhecem. Jacó não era primogênito, mas ele disse, se tu me deres a tua primogenitura, eu dou-te um prato de lentilhas. Meu, isto é um pité ou um petisco feito pelo Oliveira. Ou então pelo Nunes. Vocês riem-se porque eles não fazem bem, é? Vejam lá. Obrigado pelo vosso trabalho. E Jacó usurpou a primogenitura. Porque ele disse, não é importante para ti. Mas eu lembro-me, se ele dissesse, olha, eu dou-te as lentilhas, porque se eu ficar com a tua primogenitura, depois vão dizer assim, é o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Esaú. Não, Esaú não fica bem, é Deus de Jacó. É melhor, então é melhor tu venderes. Não disse bem o que era a primogenitura, o outro como tinha fome, vendeu. Quando foi da altura da bênção, a mãe disse, olha, vai aproveitar, vai buscar dois cabritos que eu faço como o teu pai gosta. Pões aqueles pelos de cabra velho que está lá no sótão, trazes, pões o manto. Ah, mas a minha voz, não te preocupes, o teu pai já não vê. E ainda ficou com a bênção. Esaú foi aos arames para ser estendido com molas de roupa. A Bíblia diz no versículo 13, e o mais moço deles disse ao pai, pai, dá-me a parte da herança, e ele repartiu por eles. E poucos dias depois, o filho mais novo, ajuntando tudo. Não fica nada. Porquê? Porque não estava a pensar voltar lá. Às vezes nós lemos, mas não consideramos, ajuntou tudo, não fica nem um cêntimo. Aquilo que é meu vai comigo. Isso é que era bom. Nada.
Ajuntou tudo, não estava a pensar voltar. Partiu para uma terra longínqua? Sim, porque quanto mais longe, melhor. Mas ele esquecia-se que ele estava a ir. É porque alguns, quando querem fugir dos problemas, eu vou-me embora. É o ambiente que me está a fazer isto. Sabe, eu tenho problemas por causa... Se não fossem os meus pais, eu era... Eu hoje era um príncipe. Claro. Mas os meus pais também foram assim e eu hoje sou um príncipe. Os meus pais também tinham os seus defeitos e eu hoje sou co-herdeiro com Cristo. Tenho defeitos, sou pecador, devagarinho, sou um pecador arrependido. Não peco deliberadamente, já não vivo para o pecado, não, vivo para Deus. Mas não peca, não falamos sobre isso. Não estou a dizer, eu vou fazer isso porque eu quero, hein? Não, não. Tenho um amor e uma consideração tão grande por Deus que não quero magoar o coração dele. Não quero que nada afete a minha relação com ele. E os irmãos vão me perguntar, mas não faz coisas que às vezes isso pode? Não permitam que eu me confesse aqui. Não, nenhum de nós é perfeito. Mas eu procuro viver perto do coração de Deus para não o magoar. Diz a Bíblia que ele foi, desperdiçou a sua fazenda, significa que deu mau uso àquilo que tinha. Às vezes alguns recebem dinheiro que vem não sei de onde, ou da Segurança Social e... O quê? Ficar aqui? Não, meu. Isto é para gastar. Desperdiçou a sua fazenda, viveu dissolutamente, sem princípios ou restrições. O que é que tu queres? Queres umas calças de ganga? De que marca? Vou-te comprar. Queres o quê? Mais uma t-shirt de marca? Vou-te comprar. E vai gastando, não põe nem restrições, nem nada, vive dissolutamente. E depois o resultado é gastou tudo. Tudo o que levou de casa do pai ficou sem nada. E depois a Bíblia diz que houve uma grande fome. Porque as causas naturais acontecem. E ele não contava nem estava preparado. Se ele tivesse amealhado, se ele tivesse tirado as moedas e fechado o saco logo na boca, ainda tinha dinheiro, vinha fome e ele sabia como se orientar. Mas gastou tudo, veio a fome. E a gente lembra-se de José e de Faraó. José disse, não, o que tu precisas de fazer, isto é muito sério. Mas já tinha havido outras fomes. Abraão teve que sair da sua terra. Isaac teve que sair da sua terra porque havia fome na terra. Agora este não tinha nada. E depois a Bíblia diz que começou a padecer necessidades. E perdoem-me se eu demoro mais um bocadinho de tempo, mas eu queria tanto que entendessem isto comigo. Está bem? Eu não tenho por hábito ocupar o vosso tempo. Eu respeito e aprecio isso. Mas, por favor, deixem-me pôr o que está no meu coração, mesmo que sejam mais 5 ou 10 minutos. Tenham paciência comigo, está bem? Começou a padecer necessidades. Mas, repare, quantos é que já leram esta passagem da Bíblia? Quantos? Notou bem, começou, aquilo era-se. Meu Jesus, eu olhando o quadro, não tem nada, veio uma grande fome, o homem diz, mas porquê é que esta fome não veio quando eu estava abastado? E começou, aquilo era só o começo, o pior estava para vir. Nós cantamos que o melhor de Deus está para vir. Mas para este, o pior estava a vir. Começou! E como começou, chegou-se a um dos cidadãos. Desejava encher o estômago com as bolotas que os porcos comiam. Ninguém lhe dava nada. Porque quando nós encobrimos, nós precisamos que haja um desastre natural na nossa vida.
É a forma de Deus trabalhar. Gostes ou não, os malfeitores que eu falei aqui na outra vez, quando foi à cruz, ele ia ser morto, crucificado, por ser um ladrão, por ser um salteador ou um malfeitor. Mas quando estava apertado, ele disse ao outro: nós estamos a pagar aquilo que fizemos. Mas foi nessa altura que, durante toda a vida, encobriu. Naquela altura ele disse: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Aquele que confessa e deixa, alcança misericórdia. Hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Deus pode nos fazer chegar ao ponto de nos confrontarmos com situações onde não há escapatória. Isso é amor. Isso é misericórdia. Isso é compaixão. Se Deus não te amasse, deixar-te ia continuar no teu caminho até te afundares. E a história deste homem reflete isso. Foi ter com um homem, procurou encher as bolotas, o corpo, o estômago, com as bolotas que os porcos comiam. Ninguém lhe dava nada. Mas a Bíblia tem das expressões mais lindas que eu gosto. Caindo em si. E é isso que hoje nós precisamos de fazer. Se queremos vitória, temos que cair em nós. Caindo em si, ele disse: quantos em casa de meu pai? Ele não pensou nas coisas dele, porque ele não tinha lá nada. Ainda estão cá. Ele levou tudo. Quando saiu de casa, ele levou tudo. Ele não pensou bem. Ah, ainda tenho lá meia dúzia de tostões, ainda deixei lá uma conta por fechar. Vou aproveitar, deixei lá uma muda de roupa, ainda vou aproveitar. Quantos trabalhadores de meu pai têm abundância de pão? Eu aqui pareço de fome. Se Deus te quer tomar como filho, se Deus te quer abençoar, se Deus tem o melhor para ti, coisas que tu nunca calculaste, nunca pensaste, porquê é que estás tão relutante em encobrir a tua miséria, a tua podridão e a viver nela? Não achas que é a altura de caíres em ti e dizeres: quantos eu vi Deus livrar, Deus trazer vitória? Eu negava. Quando eu era incrédulo, eu negava. Não queria saber de Deus. Mas a evidência de ver amigos meus que andaram comigo na vida que eu vivia, diferente, com alegria, com satisfação, com uma nova motivação, animados, eu disse: eu nego isto, mas eu vejo. Estão aqui homens que, pela misericórdia de Deus, são diferentes. Que já disseram aqui: se vocês me conhecessem, nem hoje queriam ser meus amigos. Mas a misericórdia de Deus alcançou-nos e mudou-nos. É isso que nós precisamos de fazer. Caiu em si, traz à memória não o que era seu, mas o que havia na casa do Pai. Levantar-me-ei. Irei e dir-lhe-ei. É aquilo que tu nesta manhã precisas de fazer. Levantar-te, vir e dizer: Senhor, eu pequei contra ti. E eu quero confessar e abandonar. Eu não sou capaz. Já tentei. O álcool é demais. Eu já não posso, Senhor. Se tu soubesses as vezes em que eu já tentei deixar, não tem conta, tu sabes melhor do que eu. Quantas vezes eu quis deixar o tabaco, Senhor, e quando eu sinto aquele cheiro, fico desnorteado. Senhor, quando eu vejo aquelas coisas na televisão, faz-me lembrar, Senhor, e eu perco o equilíbrio, perco a noção de quem sou. Senhor, eu não sou capaz, eu estou aqui nesta manhã para te confessar o meu pecado, a minha dificuldade de receber a tua ajuda. Porque aquele que confessa e deixa, alcança misericórdia.